Então, galera, vou mostrar aqui uma posição de passagem, tá? Que a gente usa bastante aqui. A gente vai mudar o sentido da passagem. Então, vamos estar aqui o Daniel fazendo guarda aberta, tá? A gente vai fazer aqui, ó, uma pegada na lapela. E vamos começar a, como se a gente fosse cruzar o joelho para cá, tá? Agora eu vou fazer o quê? Eu vou vir com esse meu joelho atrás da coxa dele, ó. Colocando bem atrás da coxa. Colocando bem atrás da coxa dele. A hora que eu fizer isso, eu não largo a lapela, tá? Eu mantenho pressionado aqui para ele não conseguir afastar essa minha perna. Mantenho meus joelhos junto aqui. Agora eu vou fazer o quê? Daqui eu só ajoelho no chão, ó. Tá vendo? Eu pressiono aqui, ajoelhei. A hora que eu ajoelhar, a primeira coisa que ele vai querer fazer é sair o quadril para o joelho voltar pro alto. Eu faço o quê, ó? Eu já venho puxando o quadril dele para cima. Puxei o quadril, ele já não consegue sair mais. Tá? Agora é o ajuste. Veio daqui, abraçando a cabeça. Tá? Eu vou fazer o quê? Ó? Começo a pressionar o meu ombro lá no queixo dele. E esse meu joelho, ó, vem passando por cima do outro. E daqui, vindo para a montagem. Tá?